Amigo do YouTube, Sepe aqui na área, trazendo mais um vídeo para vocês. E aí, tranquilo? Beleza, pessoal? No vídeo de hoje eu quero falar uma coisa muito legal, muito bacana, que é o seguinte, o calor tá comendo, né? Tá todo mundo suando, tá todo mundo caçando um jeito para refrescar. E eu vou falar com o seu negócio. Minha esposa me deu uma dica esses dias que eu achei tão legal que eu quis trazer para vocês aqui também essa dica, que é a diquinha da boquinha da garrafa, como deixar a sua água geladinha topzera das galáxias. É o seguinte, né? A geladeira, ela trabalha com um negócio chamado convecção. Inclusive, as geladeiras modernas de hoje têm um processo um pouco diferente, porém, ainda continua a convecção, que é o ar frio desce, né? Alimenta a parte interna de baixo, o ar quente vai e sobe, fica gelado e desce. Aí tem um processo de convecção que gira esse ar em torno da geladeira, conservando os alimentos. Só que as pessoas não sabem por onde esse ar frio sai, tá? E é possível você congelar a sua água, seu alimento, sua fruta, seu suco, o que você quiser, descobrindo o local de gelar da sua geladeira, tá? No meu exemplo, né, eu vou fazer um vídeo dessa minha geladeira, que é uma geladeira Electrolux, mas cada geladeira tem sua, tá? Exceto as geladeiras antigas de 20 anos atrás, que é outro sistema, mas essas geladeiras modernas têm esse sistema de saída de ar frio. E aí você pode congelar a sua água e eu vou mostrar isso aqui agora com vocês. Então vem comigo, o vídeo é ultra mega curto e vambora! No caso aqui da minha geladeira, pessoal, ela tem esse sistema aqui, ó, muito legal, né? E essa geladeira já deve ter uns 10 anos já, né? E ela tem esse sistema que o ar frio dela sai aqui embaixo. Então você tem que descobrir aonde o ar frio da sua geladeira sai, tá? Então, o meu sai nesse orifício aí que vocês estão vendo, ó. O ar frio gelado sai por aqui. E tudo que eu colocar aqui vai congelar, tá? Então, se eu botar uma fruta aqui perto, vai congelar. Se eu pôr essa água aqui, eu vou congelar ela, tá? E aí, olha só como que a água tá. Já coloquei agora, já tá cheio de gelo aqui dentro, ó. Tá? E ela fica geladinha. Nesse calor, é maravilhoso esse sistema aqui, tá, pessoal? E eu vou mostrar para vocês que funciona mesmo, tá? Uma dica que eu quero dar para vocês é o seguinte, nunca encha, né, demais. E, né, nesse caso aqui eu vou pôr sem a tampa mesmo. Mas nunca encha demais, porque sabe como o gelo dilata? Ele pode explodir sua garrafa se ela estiver tampada. Nesse exemplo aqui, eu vou colocar ela não tampada, né? Poderia colocar, mas eu deixei um espaço aqui, ó. Eu pus a água até aqui, então ela tem esse espaço aqui para dilatar, tá? Aí eu venho aqui nesse cantinho, olha que beleza. Encosto ela aqui, ó. Ela vai ter um degrauzinho aqui, ó. Eu encosto ela e ela vai tomar o arzinho. Daqui meia hora ela já começa a congelar. Uma hora ela vai ficar empedrada. Uma hora e meia, duas horas, ela tá totalmente congelada. Tá a dica de hoje aí para vocês, que eu acho muito legal esse sistema aqui. Minha esposa me explicou. Já existia nas geladeiras, né? Então você tem que descobrir aonde o ar frio da sua geladeira sai. Normalmente é no meio e no canto. Às vezes é no canto ali, tá? Ou às vezes é neste. Então você tem que descobrir aonde que o ar frio da sua geladeira frost free sai, tá? E aí você vai aplicando. Aqui, por exemplo, também sai ar frio, ó. Se você colocar a mão aqui, ó, e colocar alguma coisa próxima aqui, vai congelar também, mas é bem pouquinho, mais ali, ó, né, naquela boquinha ali, que chamada carinhosamente de boquinha da garrafa pro CP, maravilhoso. Cara, já tá uma pedrinha de gelo aqui, ó. Que beleza, hein? Nesse calor, água geladinha. Eu não deixo gelar muito porque eu quero beber a água, né? Senão isso aqui vai ficar uma pedra de gelo. Vou mostrar aqui pra vocês que tem um gelo mesmo, ó. Ó, ó o gelo aí, ó. Caramba, é difícil fumar gelo, hein? Olha, tá vendo a casca de gelo aí? Se eu deixar mais um pouquinho, isso aqui vai estar tomado de gelo, né? Então, ó o gelo aí, ó, todinho. A água fica deliciosa. Então é isso, pessoal. Gostou do vídeo? Não sabia dessa dica? Dica do CPI, procura na sua geladeira, né? Exceto nas geladeiras antigas que não tem sistema, né? Mas as geladeiras frost free funcionam assim. Todas as geladeiras frost free para cá tem esse sistema de saída de ar frio. Você coloca seu
seu suco, sua fruta, fica geladinho, maravilhoso. E aí, gostou do vídeo? Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima, valeu e ó, fui, queridão.